um apartamento, né? Um apartamento no setor Bueno. Ele teria contado com a ajuda de um menor para poder cometer o crime. Foi preso quando participava de uma festa que teria sido promovida com dinheiro arrecadado com a venda do que foi roubado. Que história, hein, gente? Vamos acompanhar. Danilo Teixeira Brito tem 19 anos e, segundo a polícia, não trabalha e não estuda. Ele foi preso depois que moradores de um condomínio no setor Bueno desconfiaram do envolvimento dele em um furto no prédio. O dono do apartamento conta que o crime aconteceu na semana passada e o prejuízo foi grande. Uma televisão de 52 polegadas, uma impressora, um telefone celular, meias, tênis, calça. Caixa de iogurte, até geleia da geladeira. Segundo a vítima, Danilo tem parentes que moram no mesmo prédio e teria contado com a ajuda da irmã e de outro morador menor. Este empresário diz que foi procurado para comprar a televisão de 52 polegadas. No valor de R$ 2.000. Aí acontece, ofereceu, disse que tinha nota fiscal e tudo mais. Eu não quis o produto, porque não tinha dinheiro, passei para o meu primo comprar. Ele casando, ele foi, aceitou a proposta. Ele só disse que só tinha 1.500. Até fomos na casa dela, você vê, a pessoa levou a gente na casa dela para pegar a televisão. Depois da denúncia, a polícia encontrou Danilo no mesmo prédio onde o crime aconteceu. Ele participava de uma festa, que segundo a PM, pode ter sido promovida com o dinheiro da venda do que foi roubado. Para fazer uma festa para 40 convidados. Estava fazendo uma festinha lá no condomínio, no salão, no mesmo prédio onde que aconteceu vários ilícitos lá, né? Várias ações ilicitosas lá. Danilo, que teria admitido o furto, negou ser o dono da festa. A festa não é minha, não. Tem gente, parece que nasceu para viver num mundo de fantasia, né? Num mundo de fantasia. Buffet praticamente, tem 40 pessoas, contratou DJ se brincar, festa regada, muita bebida. O problema é o seguinte, o dinheiro para poder fazer a festa teria sido de produtos roubados que ele vendeu depois. Foi preso aí, encaminhado para o 20º DP. E vamos em frente com o Goiás no ar, porque aqui a notícia não para.